Quer diversão? Se inscreva no nosso canal e ative o sininho. Mas isso aí, mamãe, é papai se achou na praia? Ah, Amandinha, que tá dizendo que é de praia, é um spray cheiroso. Mas é um perfume, você pode passar onde você quiser. Ah, quando eu for pra Icola, eu também posso passar, mamãe? Pode sim, Amandinha, pra onde você quiser. Ah, legal, né? Mas, ei, você aí do outro lado, você já é minha criança? Só é minha criança quem se inscreve aqui no nosso canal. Corre aqui então pra se inscrever e já ativa o sininho pra você ver tudo de legal que tem aqui. Não é, mamãe? É sim, Amandinha. É, aqui tem papinha, tem surpresa, tem um monte de coisa legal. É verdade, um monte de coisa legal. Então vamos lá, mamãe. Vamos ver o que é isso. Esse brinquedo aqui é o Good Vibes Beach Spray. Ele é um perfume de praia, mas você pode usar onde você quiser. Ele vem aqui base para perfume, vem fragrância também, as embalagens e várias coisas legais. Aqui tá dizendo que tem incluso tudo que a gente vai precisar. Então tem base, tem também as embalagens, fragrância, tem um glitter, que é esse aqui. Você pode passar um perfume e ainda fica toda brilhosa. E tem várias coisas legais que a gente já vai descobrir. Aqui atrás, ó, também tá mostrando todo o kit. Tá escrito que é de praia, mas você pode usar em qualquer lugar que você queira. Então vamos ver o que tem de legal aqui, nesse kit. Vamos ver o que veio. Opa! Ai, ele tá agarrado aqui. Ai, que difícil. Pronto, consegui tirar. Vamos ver o que nós temos aqui. Um vidrinho pra gente colocar o nosso perfume. Ele tem a tampinha rosa, é um spray e tem uma tampinha transparente. A gente vai botar o perfume bem aqui dentro. Vamos deixar aqui. Vamos ver o que mais temos. Temos essas bolinhas. Para que será que servem essas bolinhas, hein? Nós já vamos descobrir. Adesivo de emoticon com carinha feliz dando língua. Olha que fofinho. O que mais nós temos? Ah, o glitter! Olha que lindo que é esse glitter. Todo rosa. Esse aqui é bem brilhoso, hein? Eu acho que a Amandinha vai ficar bem brilhosa com esse perfume de praia. Ela vai gostar. Aqui tem a base pro perfume. Olha só. É o que a gente vai precisar. E é de unicórnio. Olha aqui o unicórnio. Ah, bem bonitinho, né? Tem florzinha aqui. Deixa eu ver se tem um cheirinho bom. Eu acho que não, porque essa aqui é só a base. Deixa eu ver, peraí. Ah, tá fechado. Abri a base, deixa eu ver se tem algum cheirinho. Tem um cheirinho. Deixa eu ver do que é, peraí. Um cheirinho meio doce. Não sei do que é, mas é bem docinho esse cheiro. Vamos ver o que mais temos. Outra embalagem para perfume, porque a gente pode fazer dois perfumes diferentes. Aqui nós temos um medidor. Com esse negocinho aqui, a gente vai sugar o líquido apertando aqui assim, olha. E vai colocar aqui dentro da embalagem. Bem legal essa experiência, hein? E aqui nós temos a essência, que é o cheirinho. Olha só, essência tropical citrus. Deixa eu ver se é cheirosa mesmo. Só um minutinho, deixa eu testar. Deixa eu testar. Cheirinho muito bom mesmo. Parece um cheirinho de coco. Eu acho que é isso, de coco. Ah, aqui nós temos o nosso manual de instruções. Olha só. Aqui vem explicando como a gente deve fazer para formar o nosso perfume. Olha só que legal essa fábrica de perfume. E aqui vieram alguns adesivos. A gente pode colar no perfume ou aonde você quiser. A melhor amiga. Ah, a paciência está esgotando. Experimente. Tire uma foto. Várias coisas legais. Eu sou um unicórnio. Opa, eu sou um unicórnio. E várias coisas legais aqui. Então vamos começar a fabricar o nosso perfume. Aqui tá dizendo pra gente colocar 15 gotinhas da fragrância dentro do vidro de perfume. Então vamos lá. Vamos colocar 15 gotinhas dentro do nosso vidrinho. Vou balançar assim. E vamos lá, 15 gotinhas, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pronto! Foram 15 gotinhas.
Agora, deixa eu ver aqui o que mais. Agora a gente vai colocar a base do perfume, que é essa aqui. Vou abrir. E a gente vai colocar com esse medidor aqui, olha. Que legal, parece até uma experiência de ciências, né? Olha, a gente pegou aqui. E vamos colocar aqui nessa base até encher. Vamos lá. Mais uma vez. Demora um pouquinho, né? Porque até encher vai demorar. Mas vamos lá, vamos continuar fazendo nosso perfume. Eu achei bem legal essa experiência, né? É divertido, um brinquedo diferente e a gente pode fazer um perfume bem legal. E pode usar onde a gente quiser. Não precisa ser só na praia, a gente pode usar em outros lugares também. Amiguinhos, vocês já deixaram o seu like? É muito importante pra gente saber se vocês estão gostando do nosso vídeo. Então não esqueça de deixar o seu like aqui e compartilhar esse vídeo com seus amiguinhos. Agora tá escrito aqui para adicionar o glitter na embalagem de perfume e também aquelas bolinhas de decoração. Você pode adicionar quantas você quiser, depende de você. Então vamos lá. Volta com o perfume. E agora é a vez do nosso glitter. Deixa eu abrir aqui o glitter. E vamos colocar o glitter ali dentro. Será que vamos colocar muito ou pouco? Acho que eu vou colocar assim, ó. Eu acho que já está bom, né? Vamos lá. Olha que legal. E agora a gente vai adicionar essas bolinhas aqui. Nesse perfume aqui, eu vou colocar as bolinhas na cor laranja. Uma bolinha, duas, três, quatro e cinco. E vou deixar a bolinha de cor lilás para o outro perfume. Então, eu vou guardar aqui. Passo 3. Agora a gente tem que balançar bastante para misturar tudinho. Então vamos fechar para a gente poder balançar sem derramar. Pronto. Agora é só balançar bastante. Ah, eu acho que vai ficar bem legal. Vamos ver, balançando bastante. Olha só como ficou. Todo cheio de glitter. Tem também as bolinhas cor de abóbora que eu coloquei aqui. Mas deixa eu ver qual é o cheirinho. Vamos lá. Opa, deixa eu ver. Cheirinho muito legal. Eu acho que a Mandinha vai adorar. Então vamos lá. Eu já sei como faz. Então vou colocar 15 gotinhas da nossa essência. Vamos pegar o nosso tubo de ensaio. Opa, minha mão ficou suja aqui. Deixa eu limpar. Esse tubo de ensaio parece até de cientista. Vamos colocar aqui a base do perfume. Todinha dentro do potinho. Agora eu vou colocar o glitter. Eu vou colocar esse glitter todo, né? Já que é pra bagunçar, vamos bagunçar bastante. Vou colocar agora também as bolinhas. Vamos colocar as bolinhas roxas. Fechar o pote. E balançar bastante. Tem que agitar. Vamos agitar, vamos agitar. E o último passo... Olha aqui, o último passo é colar os adesivos. E você pode colar quantos adesivos você quiser. Pode personalizar o seu perfume. Então vamos lá, balançando bastante, agitando. Pronto. Agora olha como ficou esse primeiro perfume e o segundo perfume. Qual você gostou mais? Esse com bolinha laranja ou com bolinha roxa? Vou colar o adesivo. Deixa eu ver... O primeiro adesivo que eu vou colar vai ser esse aqui, ó. Eu sou um unicórnio. Ah, eu acho que esse vai ser legal. Vou colar bem aqui. Olha só que legal que ficou. Mas eu acho que podemos colocar outro adesivo. Já sei. Vou colocar esse aqui da foto. Pra tirar uma foto, depois que usar o perfume. Olha só como ficou legal. Eu adorei esse vidrinho. Agora vamos personalizar esse aqui, o número 1. Deixa eu ver aqui o que, que a gente pode colocar. Eu acho que eu vou colocar esse aqui, ó. Boas vibrações. Deixa eu colocar esse aqui. Opa, vamos tirar daqui. E colocar esse aqui. Opa, vamos colar direitinho. Olha, eu acho que ficou ótimo, hein? Olha que diferente os dois perfumes. Esse aqui é o número 1 e esse aqui é o número 2. Agora eu vou colocar a Amandinha pra experimentar. Viu, Amandinha, os dois perfumes que a mamãe fez? Eu vi, mamãe, eu quero experimentar. Qual que você quer experimentar primeiro, Amandinha? Ah, eu acho que eu vou querer esse aí escrito unicórnio. Tá bom, Amandinha. Deixa a mamãe deixar esse aqui. Então a Amandinha vai experimentar esse aqui primeiro, ó. Deixa a mãe balançar.
E ficou muito legal, né, mamãe? Ficou assim, olha que cor diferente. Vamos lá. Tá geladinho! Tá geladinho. O que é que você achou, Amandinha? Um selo bom. Deixa eu selar aqui, mamãe. Deixa eu selar. Que selo bom! Isso é selo de unicórnio, mamãe? Ah, eu acho que não, Amandinha. Porque eu acho que o unicórnio não é tão cheiroso assim. É verdade, né, mamãe? Vamos ver esse aqui. Será que a Amandinha gostou desse aqui? Vamos balançar, Amandinha. Vamos lá, mamãe. Balançando. Vamos lá. Ah, mamãe, que selo bom! Deixa eu sentir, mamãe. Seloso, mamãe! E tá escrito o que aí, mamãe? Tá escrito pra você ter boas vibrações. Ah, achei, pra ser um dia legal? É, pode ser também, Amandinha. Você gostou desse? Eu adorei, mamãe. Mamãe, eu posso mostrar pra minhas irmãs? Pode sim, Amandinha. Deixa a mamãe fechar aqui, ó. E não vai rapando fora do nosso vídeo sem dar like, não. Tem que dar like aqui. E um beijo! Ai, eu tô tão celosa que eu não quero gastar minha celosidade. Até o próximo vídeo. Tchau, Kia. Hoje não tem macarrãozinho, mas tem chuvetinho. Eu adoro chuvete. E vai ter de chocolate de morango. Eu vou querer o de morango. E eu vou ficar com o de chocolate. Olá, amiguinhos! Hoje nós temos aqui uma máquina de fazer sorvete. E essa máquina é muito divertida. Ela pode fazer até 3 sabores de sorvete: chocolate, morango e baunilha. Ela vem com essa máquina legal aqui. E aqui são os 3 sabores que ela pode fazer: chocolate, morango e baunilha. Mas ela só faz 2 sabores de cada vez. O sorvetinho vai sair por aqui e por aqui. E aqui tem uma vasilhinha. Ela vem também com essa casquinha aqui para sorvete. Pode fazer picolé. Tem essa pazinha bem legal aqui que a gente pode usar para fazer as bolinhas. E tem essa outra pá aqui que é bem grande. E essa máquina super divertida vem com 3 sabores: morango, chocolate e baunilha. E eu vou precisar também de um copo de leite. A mágica dessa máquina está aqui dentro, olha. Eu vou abrir aqui para mostrar para vocês onde está escondida a mágica. Olha, aqui dentro nós temos esse cilindro aqui, que já está bem geladinho. E aqui dentro a gente vai colocar gelo e também um pouquinho de água. Então eu vou colocar mais um pouco de água agora, porque é isso aqui que vai fazer a massinha ficar bem gelada, ao ponto de congelar e virar o sorvete. E do outro lado, a mesma coisa, que já está com água e com gelo. Fecho bem para não derramar. Aqui nesse espaço é que eu vou colocar o sabor. Então eu vou fazer de chocolate. Vou adicionar todo o pozinho de chocolate aqui nessa primeira parte. Opa! Ih, ele virou um pedaço gigante! Pronto! Agora é só colocar uma colher dessa aqui cheinha de leite, que é a medida certinha. Assim. E agora eu vou mexer até virar uma pastinha, porque é daqui que vai sair o sorvetinho de chocolate. Deixa eu amassar bem. Tem que amassar todinho aqui sim para poder diluir aqui no leitezinho que tá aqui. Então vamos amassar tudinho até diluir tudo. Ainda ficaram os pedacinhos, mas agora já tá bem mais diluído. Então agora vamos fazer o de morango. Vamos colocar o de morango aqui. Esse também tá cheio de pedacinho. Deixa eu abrir assim para facilitar e sair mais rápido. Vamos botar todo o pozinho de morango aqui. E uma colher dessa cheia de leite. Eu acho que esse sorvete vai ficar muito gostoso. Vou mexer para dissolver todo o pozinho. Esse de morango tá com um cheirinho tão bom. Tá com um cheirinho muito gostoso. Uma delícia. Yummy, yummy. Que delícia. Vou tirar aqui agora a nossa pazinha. Agora é a hora de colocar essa parte aqui. Vou fechar aqui. Será que seu sorvete vai ficar legal? Agora é só a gente girar essa parte aqui.
E vamos ver o que vai acontecer. Já tá rodando. Ah, olha só! Já tá aqui, olha. Alguns pedacinhos marrom do de chocolate e alguns pedacinhos rosa. Vamos girar bastante aqui até formar o sorvete. O de chocolate eu acho que já tá começando a formar, hein? Vamos lá, vamos mexer bastante. Vou continuar mexendo. O sorvete sai daqui, olha, o de chocolate já. O de morango ainda não apareceu, mas vamos mexer até aparecer o de chocolate ou o de morango. Começa a sair aqui o de chocolate e o de morango, mas não tá virando sorvete. Olha só, tá tudo mole. Eu tô achando que essa máquina aqui não funciona, hein? Mas eu vou continuar a mexer e vamos ver o que vai acontecer. Olha aí o sorvete todo derretido. Não dá pra fazer bola, não dá pra fazer picolé. Bem, picolé pode até dar pra fazer, né? Se a gente colocar ele no freezer e esperar congelar. Vamos lá, máquina de sorvete, vamos fazer um sorvetinho, que as meninas estão loucas pra experimentar esse sorvete. Deixa eu experimentar, ver se pelo menos tá bom, né? Tá gostoso. Deixa eu ver o de morango. Gostoso. Já sei, eu acho que eu vou colocar lá no freezer. Será que vai dar certo? Espere um pouquinho, amiguinhos, que eu já volto. Tirei a máquina do freezer e olha como tá aqui, ó. Aqui já tá bem cremoso e congelado, mas vamos ver se aqui também vai sair cremoso. Essa máquina não dá muito certo. Vou continuar a mexer aqui, vamos rodando. Vamos ver se vai sair aqui o sorvetinho, hein? Depois que eu congelei a máquina, será que vai dar certo? Eu tô achando que não vai dar certo. Deixa eu virar a máquina mais pra cá. E vou continuar a mexer. Vamos rodando, rodando. Será que deu certo dessa vez? Vamos lá. Eu tô vendo que ela já tá derramando ali no cantinho. Olha que bagunça que essa máquina faz, hein? Ela faz mais bagunça do que sorvete. É, porque na verdade até agora ela não fez sorvete nenhum, né? Eu que coloquei no freezer e congelou um pouquinho. Mas vamos ver se vai sair alguma coisa ali. Vou continuar mexendo até sair alguma coisa ali. É, não adianta nada mexer. Essa máquina deu errado. Eu vou abrir aqui e vou tirar essa parte. Abri essa parte. Eu vou tirar isso aqui, que não serviu de nada. Essa máquina não fez nenhum sorvete. Ela só fez lambança. Vou colocar o creme que tá ali dentro aqui e vou colocar no freezer pra ver se vira sorvete, né? Vou colocar todo esse creme que tá aqui dentro e vou levar pro freezer. Será que agora vai dar certo? Vamos ver. Viu, show, amandinha? Eu acho que a gente vai ficar sem sorvetinho, porque essa máquina nem funciona. É verdade, viu, Luísa? Deu ruim essa máquina aí, ó. É só marmota. Eu tirei o picolézinho lá do freezer. Será que virou picolé, sorvete? Eu não estou acreditando muito, mas vamos ver. Vou puxar o palitinho e olha só o que aconteceu. Não virou um sorvete. Ele tá meio cremoso, é verdade. Deixa eu ver se tá bom. Gostoso ele tá. Mas não virou um sorvetinho. Olha só a bagunça. Essa máquina faz mais bagunça do que sorvete. Mas já que não deu certo, eu vou dar na colherzinha para as meninas um pouquinho de sorvete para cada uma. Vamos lá. Gostoso, mamãe. E você, Amandinha, sua vez. Delícia. Sorvete. Não ficou muito durinho, né, mamãe? Mas ficou gostoso. Isso é verdade. Delícia. Delícia, mamãe. Toma. Que gostoso. É, esse sorvetinho não deu certo.
Ah, não deu certo, mas ou menos, né? Porque pelo menos eu comi sorvete. Ah, nem tava muito durinho, nem deu pra fazer bola, mas tava gostoso. Ei, você aí, não vai rapando fora do meu vestido de like não, hein? Tem que dar like aqui. Mas, amadinha, conta pra eles aquele negócio. Mas que negócio, Luísa? É algum segredo? Não, amadinha, pelo contrário, é pra espalhar pra todo mundo. Então conta pra mim, eu adoro espalhar. Amadinha, você já sabe. Ai, o que que é então que a tua desembolsa logo aí nesse seu biquinho? Conta pra eles que a gente tem um canal novo. Ah, verdade. Ei, amiguinho, você sabia, sim, que a gente tem um canal novo? Isso mesmo, é Baby Alive Amandinha e suas irmãs. Então a mamãe vai deixar aqui na descrição do vídeo e também nos comentários. Corre lá que é tudo pra você ver tudo legal que a gente faz. É muito babado e confusão e gritaria, né, Amandinha? É isso mesmo, corre lá, hein? E um beijo, até o próximo vídeo.